Sexto lugar pro Davi. Primeira posição. Caraca! Raul Miranda. Quinta posição, Joaquim Dias. Sexto lugar pro Davi. Rosinão. Sexta posição para João Gabriel Pereira. Com a nota de número 98. Vocês vão vendo ali onde é que é o corte. Vocês vão vendo que a pista fica bem melhor. O primeiro colocado. Rafa Becker é o primeiro colocado de passar aqui na meta em 89 e é o segundo colocado, 89 pontos. 11 pontos. A matemática total está 118 a 109. Sem o final, são 9 pontos. Posição e o Carmichel correr. Aqui na escola, Carmichel, o nosso Garbaito. No segundo, o Carmichel passou em terceiro e o Raul Miranda em quarto. 7 é o primeiro, 28 é o segundo, número 4 é o terceiro e o número 205 na quarta posição. Vocês vão ver que a pista é veloz. Pelo Vitor, no Gamitano, a Romilano, na Curitiba. Assim como o Garmichel e o Vitor Hugo, que é o segundo colocado. Só de vantagem para cima do Raulzinho. Rafa Becker é o primeiro colocado e por enquanto está ficando pelo 5 no trabalho. 5 minutos de prova. Dedinho então na internet. Aqui a gente acaba se ouvindo, né? Tem um retardo de Rafael Becker é o primeiro colocado. No lugar Michel, que tem pressão pro Raul Miranda. Teve que sair Rafael do trilho para começar a disputar a ultrapassagem para cima do Davi. Perdeu tempo. O Carmichel praticamente colou no João Gabriel, eles estão nesse exato momento na linha de chegada. Tem que sair do trilho, tem dificuldade o Rafinha para passar. O Raul acabou ficando um pouquinho, apenas 3 pilotos agora na briga pela primeira posição e os três conseguiram passar. Mas a dificuldade da ultrapassagem mostra aí que quem tem uma posição tem que valorizar muito ela.
perdão, com 14 pontos. Muito bem na última ultrapassagem, fazendo a chegada, abriu 2 segundos. Não poderia terminar entre os primeiros colocados. Não é isso que vai acontecendo. Piloto de Itapiranga, da família Becker, nesse momento tem a primeira posição. Muito concentrado, está próximo do título de certeza que mais do que 30 segundos para fazer esse trecho todo. Ele já vai receber a próxima 2 voltas. 9h45. O provável campeão catarinense. Placa de 2 voltas para Raul Miranda, primeiro, segundo, terceiro e o quarto colocado na prova. Segue a pressão do Carlos Michel, o vice-segundo, que é o segundo da prova. Eles vão indo na sequência de costelas, faz o trabalho na sequência de costelas. Está fazendo 22, vai ficar apenas um ponto, vem para descer em direção à ferradura, curva para a esquerda agora, o primeiro colocado vai ficar com o título de campeão catarinense, ele passa na pista, tomada para a esquerda, primeiro, segundo, terceiro e olha só, vai ter que fazer a ultrapassagem. O Vitor vai ter. Carmichel também foi generoso. O menino deixou de lado para não atrapalhar. Todo mundo passa pelo retardatário. Vem para ser campeão catarinense, o Becker. O nome do campeão. Foi um ano muito bom. Na primeira etapa tive uma vitória em Campos Novos. E daí na segunda etapa em Rancho Queimado não foi muito bem. Fiquei sem freio na metade da prova. Mas é isso aí. Agora na final eu precisava fazer um quinto, consegui ganhar a prova. Estou muito feliz com o resultado. E é isso aí, ano que vem tem a Júnior. E vamos estar brigando entre os 5 primeiros da Júnior. Vou correr nos Estados Unidos, eu vou sair amanhã, às 6 da manhã. Vai ser um desafio muito grande. Os pilotos são muito bons lá. E vou tentar dar o meu máximo lá e representar o Brasil nessa. Quero mandar um abraço para a minha família, minha irmã, tem a minha Jenny e a Júlia, meu pai, minha mãe, o Prica e todo mundo que está torcendo por mim. E todos os meus patrocinadores que me ajudaram desde o início da minha carreira até o final, até agora. E é isso aí. Valeu todo mundo, um abraço. Beleza, show de bola.